Continuamos falando da chuva, né? Ibirité, gente. Após os estragos da chuva, moradores de Ibirité queimaram pneus e fizeram uma manifestação. Eles cobram da prefeitura uma resposta sobre as enchentes. Segundo eles, são recorrentes. Segundo eles, não. Segundo eu. Eu tô dizendo. Enchente em Ibirité é recorrente. Coloca na tela. Os manifestantes colocaram fogo em pneus em vários objetos e bloquearam o acesso aos bairros Jardim das Rosas e Jardim das Oliveiras. O protesto foi após os estragos provocados pela enchente, que deixou a região coberta de lama e um rastro de prejuízos. Quem chegou do trabalho está parado do lado de cada ponte, não tem como passar. E aí a situação, ó. A gente está enfrentando isso aqui anos após anos, né? O rio transbordando e ninguém faz nada. E agora a população indignada, né? Porque já cansou já. Bombeiros foram chamados e apagaram fogo que tomava conta da pista. Com o trânsito prejudicado, teve gente que resolveu dar a volta pelo bairro vizinho para conseguir chegar em casa mais depressa, após um dia de trabalho, em vez de esperar a liberação do acesso. Policiais militares foram acionados e usaram bombas de efeito moral para que os moradores revoltados liberassem a rua. Está meio tenso ainda, né? Eles jogaram bomba de efeito moral, parece, e do lado de lá está a população. Pois é, Minas Gerais, nada justifica esse, com todo respeito aos moradores de Ibirité, que tem suas casas destruídas todos os anos, invadida pelas águas todos os anos. Mas daí a queimar pneu, a fazer esses bloqueios, confesso a vocês, eu não concordo com isso. Não contribui para chegar a lugar algum. Eu quero mostrar para vocês que existem outras formas de vocês resolverem esses problemas. Colocando principalmente bons prefeitos que tratem do assunto enchente com prioridade. Eu sou solidário a vocês, meus amigos de Ibirité, meus amigos desse bairro, e vou mostrar agora. Apesar de eu não concordar com a reação, mas o motivo da indignação desses protestos aí, né? Você tem uma ideia? As fortes chuvas que atingiram a cidade deixaram muitos estragos. Os moradores contabilizam os prejuízos.